Salve galera, bem-vindos ao canal Tio Joy. Dessa vez o Metro 2033 está gratuito na Steam. Não é sempre que a Steam dá grandes games e a gente percebe que a concorrência, a pressão aí da Epic, da Ubisoft, da Origin, a EA, enfim, faz com que eles precisem fazer mudanças aí para poder alcançar um público, tá? E entregando jogos, sim, a Steam chama atenção para si própria, né? E hoje é a vez de entregar aqui gratuitamente o game Metro 2033. O detalhe interessante aqui é que não só o Metro saiu grátis, como os outros games da franquia tiveram super mega desconto, onde, por exemplo, o Metro Redux, que é uma pré-continuação, sai por R$7,39. O Metro Last Light Redux, esse aqui tem no Game Pass e a Epic Games presenteou há pouquíssimo tempo, por R$7,39. E o Metro Exodus, tá? Que é um dos mais recentes, por R$25. Então tu pega ótimos descontos e ainda adiciona a conta o Metro 2033 gratuitamente. Olha que notícias boas, que coisas boas, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o Metro aqui. Eu já tenho esse Metro lá na Epic, tá? Esse Metro aqui lá na Epic Games, o 33. Porém, eu vou baixar aqui e talvez fazer um gameplay para vocês aí, para mostrar o desempenho dele na APU. Então, ó, adicionar a conta, tá? Sucesso, pronto, já deu certo aqui. E eu vou clicar aqui para instalar ele agora. Aqui é só a língua do instalador, não faz diferença. Vou colocar lá no D, Steam Library, e avançar. E foi. Só alegria, já estou baixando aqui o Metro 2033. Isso aí então, pessoal. Só que tem que ficar esperto, porque isso aqui, essa promoção onde você resgata gratuitamente, ó, é só até o dia 15 de março. Então são só mais alguns dias. Então corre e garanta o seu Metro lá. Opa, aqui em cima. Tá, mas igual, tudo dia 15, ó. De graça lá na Epic. Na Epic não, lá na Steam. Então corre e garante na Steam. Beleza? Então é isso aí. Até uma próxima dica aí. Um forte abraço e tchau, tchau.